Eu estou recebendo o Rivaldo Ferreira, o Renato Araújo e o Carlos Maciel. Eles vão falar sobre a Copa da Reforma Agrária, que vai movimentar o estado do Ceará inteiro, com muito esporte, e o município de Xarabobim vai receber também rodadas desse campeonato que vai movimentar todo o estado do Ceará. Rivaldo, seja muito bem-vindo, é um prazer recebê-lo aqui no nosso ponto de vista. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem, obrigado, bom dia, né, a todos, todas que fazem aqui a Rádio Campo Maior. Ô, Rivaldo, eu queria que você explicasse um pouquinho o que é a Copa da Reforma Agrária. Explica pra gente. Mais Para para os meninos, os né, meninos. responder, porque como eu faço parte, só organizo a questão da feira, então, né, seria muito mais direcionado para eles, já que eles estão Perfeitamente. mais por dentro. Então, deixa eu pedir aqui a ajuda do Renato e também do Carlos. Renato, muito bom dia, seja bem-vindo. Tudo bem? Bom dia, tudo bem? Bom dia a todos que nos acompanham. Sou Renato Araújo, atualmente estou na tarefa de coordenação da Copa aqui na região Sertão Central. E vamos falar aqui com quem acompanha a rádio e a televisão Sertão TV sobre a nossa Copa. E tenho aqui também o Carlos, que coordena a Copa no município. Carlos, muito bom dia, seja bem-vindo aqui ao nosso programa. Tudo bem? Tudo bem, Elistênio? Bom dia a todos da Sertão TV. Estamos aqui para dizer como é que vai se desenrolar nesse, né, campeonato aqui da Copa da Reforma Agrária, que é caráter estadual e também caráter local, né? Todos os municípios do estado do Ceará, nós temos 122 times, né, que vai espalhado todo o estado do Ceará que vai participar dessa Copa, né? Essa Copa ela tem caráter, além de estadual, tem caráter local, regional e regional contra região, né, Renato? E a final está prevista para ser no Castelão, né? Esse campeonato ele é caráter só de assentamento da área de reforma agrária, né? Acompanhado pelo Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, né? Localizado. Inclusive, que Xarambi já vai estar. Teve a abertura da primeira edição, que foi em 2019, né? No estádio Carneirão. A segunda edição ela foi realizada em 2022. E estamos aqui em 2024 realizando a terceira edição, que agora antes era chamada só Copa da Reforma Agrária. Esse ano está chamado Feira e Copa da Reforma Agrária, né? A terceira edição. O Carlos, e vai movimentar quantos times aqui do município de Xaramubim nessa etapa municipal? Pronto. Aqui no Quixarambim vai estar 10 times, 8 masculino e 2 femininos. E aí esses times vão competir e daqui sairão para a regional, é assim? Isso. O campeonato daqui do local ele vai acontecer agora no dia 23, né, nesse sábado agora, com dois jogos, né? Ele vai acontecer lá no local do assentamento Parelhas, né, nos dois campos João Romão e o campo Alencar, né, que vai sediar os dois primeiros confrontos. E aí no dia 30 tem outro confronto, e desses confrontos vai para a semifinal, que é no dia 6, né, de abril. E no dia 13 é a grande final aqui na região do Quixeramobim. E aí o representante vai para a disputa regional. Aí vai disputar contra os municípios de Madalena, Canindé e Mombaça. E aí quem vencer dos municípios vai para a competição estadual. Aí vai representar o sertão contra outras regiões. Contra outras regiões. Qual é a previsão da grande final lá na Arena Castelão? Então, a gente está nas brigadas, né, que é os municípios, como a gente se organiza, e estamos com estimativa para julho a gente conseguir fazer a grande final da nossa Copa lá em Fortaleza, no Castelão. Estamos esperando que seja lá. Mas tem um longo período até esses embates acontecerem nos municípios, aí depois nas regiões. Vale ressaltar que a nossa Copa Estadual da Reforma Agrária, ela abrange todas as regiões do estado. A gente está aí em mais de 180 assentamentos participando desse evento nosso. É a Copa, né? Realizada pelo governo do estado a partir da Secretaria de Esporte, executada pela a nossa associação Cooperação Agrícola, a CACI, com apoio do Movimento Sem Terra, tem esse desafio de levar o esporte, interiorizar a política pública do esporte, do lazer, no, na parte onde a gente vê mais ausência, que é na parte rural dos municípios. Ressaltando também que a nossa Copa, a gente. É uma Copa de categoria aberta, né? Não tem essa idade, desde que seja dos nossos assentamentos, acampamentos acompanhados pelo Movimento Sem Terra, as pessoas podem participar da Copa.
e que é um momento de muito lazer, de muita cultura, mas também de muita partilha do que é produzido nesses assentamentos, porque tem muitos times bons, jogadores bons, mas também a parte da agricultura familiar, por isso de casar esse ano eles têm a Copa com a feira, né, cara? Fazer esse momento, porque a Copa ela acontece nos estádios municipais, então é uma ponte de diálogo com a cidade. Então a nossa feira também veio para a gente poder dialogar sobre o debate da agricultura, dialogar sobre o direito à alimentação e muito mais, que é essa vida pulsante que tem nossos assentamentos a partir do esporte e da agricultura. Saúde. O esporte é saúde e, falando em saúde, a gente tem que falar em boa alimentação também. Com certeza. Valdo, então, junto da Copa, nós vamos ter também a Feira da Reforma Agrária, né? Como é que vocês estão se mobilizando e juntando esses dois movimentos? É isso mesmo. A gente tem movimentado, a gente fez a abertura lá em Crateús, agora dia 17, né, no domingo. Né, fizemos lá uma belíssima feira. Né, e a feira, a gente já está com um ano que a gente vem com esse caráter, né, cultural. Então, quando eu cheguei aqui para coordenar o Armazém do Campo, né, que é uma das lojas também do Movimento Sem Terra, a gente passou a fazer a feira, né, então a gente, toda semanalmente, todos os sábados, né, e sempre quando tem os eventos do MST, como é agora é o caso da Copa e Feira, então a gente está também participando, né, também a gente tem esse diálogo muito forte, né, principalmente com a questão da alimentação saudável, o esporte. Então, tudo isso a gente vem agregando valor, né, e também divulgando muitas ações que a gente tem feito aqui no município e também em todo o estado. E isso, de certa forma, né, gente, movimenta bastante os próprios assentamentos, né? Movimenta aí a juventude, essa meninada que fica aí desocupada no fim de semana, para cima e para baixo, nos assentamentos, no sertão, por aí afora, bota esses meninos para jogar bola, se divertir. Como diz lá em casa, a gente diz assim, bota esses meninos para gastar essa energia, fazer alguma coisa e também ajudar a própria comunidade, representar a comunidade e ter o trabalho de base importante do alimento saudável, da feira da agricultura. Ô, Rivaldo, hoje, dos assentamentos, o que se produz hoje de alimentos aqui no município de Quixeramobim, que vocês têm trabalhado e têm dado assistência acompanhada aqui nos assentamentos? Pronto, desde 2017 a gente vem acompanhando os projetos São José, que aqui em Quixeramobim foi beneficiado com um laticínio, né, que foi um projeto aí de mais de 7 milhões de reais. Né? Então, a partir daí a gente já vem produzindo a questão da nata, o queijo e o requeijão, né? Isso a nível municipal. Mas de outras regiões a gente também tem outros produtos também com a mesma marca, que é a nossa marca Terra Conquistada, né, que aí vem a farinha da Lagoa do Mineiro e Itarema, a gente tem a castanha em Chorozinho, polpa e mais a cajuína, temos a carne de caprino e ovino lá em Tamboril e também o mel em Mombaça. Então são esses produtos que a gente vem produzindo, né, e agora a gente também vem também potencializando outras produções, como a questão dos produtos in natura, como cheiro verde, né, ovos caipira, né, tudo isso para que a gente possa trazer para o nosso armazém, para a gente poder fazer a questão da comercialização e assim a gente faz uma melhor distribuição de renda, né, nas áreas dos assentamentos. Então quer dizer que hoje tem um armazém que vocês recebem esse material e fazem essa distribuição, é isso? Por enquanto, a gente ainda está trabalhando muito as feiras, né? Por conta que ainda a gente teve problemas na entrega de alguns equipamentos. Né? Então, a gente está esperando esses equipamentos chegarem para a gente, de fato, começar a abrir o nosso armazém. Né? Mas, por enquanto, a gente tem realizado as feiras, né? que é todos os sábados das 7 ao meio-dia, que é ali próximo ao cemitério público. Então, isso já movimenta a economia, né, municipal. E isso tem dado um caráter político muito forte, porque as pessoas já passam a conhecer os produtos que vai ser comercializado. Então quer dizer que todo sábado, de 7 ao meio-dia, ali em frente ao cemitério, ali na sede do MST aqui em Quixeramobim, tem a feirinha lá dos produtos do pessoal da agricultura familiar. É isso mesmo. Dos assentamentos. Exatamente. E aí todo mundo pode chegar lá e fazer a compra do cheiro verde, cheiro verde, ovo caipira, o queijo, a nata, requeijão, artesanato. Né? E ainda mais, a gente é também
está muito aberto ao diálogo também, porque a nossa ideia não é só a venda pela venda, mas a gente tem toda essa coisa, essa questão, né, social de conversar, dialogar com toda a população urbana, né? E agora também, né, dia 4, agora também a gente vai fazer também um evento, passar a fazer os eventos culturais, que é a Noite Cultural, né, com, vai ter banda, sarau, vai ter apresentação para toda a população, né, e também é, em detrimento dos 40 anos do Movimento Sem Terra aqui, né, a nível de Brasil, e 35 anos a nível de Ceará. Mas lá no espaço também, lá no, em frente ao cemitério? Isso. Vai ser um espaço, a gente tem um espaço é, como se fosse... do lado do IDAS, né, ali também. E a gente tem um espaço também aberto também para receber esse público, né? Não é muito visível porque já fica na parte dos fundos, né? Mas que a gente vai abrir lá o espaço para que toda a população possa estar indo conhecer o armazém, conhecer os produtos, né? E também dialogar muito, né, sobre a questão do esporte, sobre a questão da economia, enfim. Perfeitamente. Ô meninos, e quem está ouvindo aqui a gente e quiser fazer parte aí, está ouvindo em algum assentamento, a gente tem muita audiência nos assentamentos aqui do nossa região, do nosso Xeramobim, e tiver o seu time, tiver o seu, né, a sua equipe, quiser participar, dá tempo ainda ou não? Como é que é? Então, essa parte é porque a Copa, como ela é realizada pelo governo do estado, e tem todo um mapeamento, porque é, cada equipe ganha um terno, né, ganha o terno, a bola e tudo mais, e acaba que a gente faz esse levantamento antes, porque é lançado aí o prazo para os times se inscreverem e tudo mais, e depois de quando inscrito, a gente se prepara para poder seguir as outras fases. Uhum. Que no caso, as inscrições ficam até a data da abertura, e a gente já realizou a nossa abertura. Então, para essa Copa, não dá mais para os nossos times. Mas, claro, que antes de fechar os prazos, a gente conversou com os assentamentos, colocamos nos espaços de discussão sobre a nossa Copa, então todo mundo ficou sabendo. É, tem também as questões mais burocráticas de qualquer atividade que o governo do estado for realizar, que no caso é a documentação e tudo mais, que a gente estava sempre ali dando essa assistência aos nossos times, mas para essa Copa não pode. Mas na próxima vai ser possível. Já estamos indo para a terceira agora, né? Fizemos a abertura agora, estamos para a terceira, e com expectativa de realizar a quarta, e que esse movimento de ir realizando e movimentando os nossos assentamentos acaba que também já está criando o seu caráter tradicional de ter a Copa, né? Então, a gente vai estimulando e preparando os nossos times para o ano seguinte, aqueles que não conseguiram participar, né? Isso conseguir também. Para o ano seguinte, conseguir chegar a fazer parte da nossa Copa Estadual da Reforma Agrária, que é muito bonita, mostra a diversidade dos nossos assentamentos, dos nossos acampamentos. É um momento de a gente ver o lazer pulsante, como você falou, né? Principalmente a preocupação com a juventude. A Copa Estadual da Reforma Agrária, ela foi uma conquista da juventude do MST, pautada em 2016, quando a gente estava no Encontro Estadual da Juventude lá em Fortaleza, e a gente saiu com o encaminhamento de que a gente deveria, sim, ter o esporte como um direito acessível nos assentamentos e acampamentos. E foi a partir daí, dessa primeira pontinha, que a gente nem ia colocar como pauta de luta, colocamos, que surgiu a Copa e que a gente já está indo para a nossa terceira edição. Mas quem não puder, quem é do nosso assentamento e acampamento, estiver nos acompanhando, calma, o ano que vem tem mais Copa e tem mais feira. E enquanto isso, o esporte não para, né? Os assentamentos são muito pulsante isso. Todo fim de semana, se você for... Menino, é demais, pelo amor de Deus. Todo fim de semana não tem churro, não tem sol, não tem... E é engraçado porque o pessoal vai assim, domingo, 3 horas da tarde, um sol quente, mais horrível do mundo, e o povo jogando bola, e o povo lá, e eles gostam, né? Isso é muito importante, esse incentivo. Ô, Carlos, então, fazendo o serviço, então, nesse fim de semana tem rodada no assentamento ali nas Parelhas, não é isso? Exatamente, temos dois jogos acontecendo no mesmo horário, a partir das 16 horas da tarde. Lá no Campo do Alencar. Campo do Alencar. No Campo Alencar vai estar jogando Tigre dos Carneiros, né, Guarani do Tigre. Olha aí, rapaz. Contra Cruzeiro dos Tanquinhos, né, no Campo Alencar. E no Campo do João Romão vai estar jogando a Manaju, né, do assentamento Floresta Fernandes, que já faz parte do município de Senador, mas que o MST acompanha aqui no Xeramobim, contra o Ceará do Recreio.
né, que o Ceará do Recreio já foi campeão da primeira edição. É, o Ceará do Recreio eu te conheci, viu? O menino, inclusive o Ceará do Recreio foi, eu acho que Mutuquinho pode me ajudar aqui. Foi o menino lá do Recreio que ganharam a competição do Balaia ali, da Boa Sorte, não? Não, né? Depois pergunta para ele, se não for o campeão, eu estava na final. Que eu fui lá e eu vi que o menino tá. O menino lá do Recreio, ele é forte, né? São danados, os meninos são danados. No futebol aqui. Temos também outro grande, mais dois, né, grandes que participam nos campeonatos aqui, que estão participando também da Copa Livre, né? Por isso que a gente colocou no dia de sábado para não interromper esse campeonato que está acontecendo aqui e de não perder. Vai ser cansativo, vai, mas são dois campeonatos importantes, né? Esse com caráter estadual e também com caráter local. Mas vai ser nos sábados. E no Castelão vai ser também no sábado, a partir das 14 horas, das 16 horas da tarde. Né? Só a semifinal que vai ser no horário diferente, porque no sábado tem um campeonato já, né, acontecendo. Vai ser às 16h30. Aí no dia 30 vai ser o jogo do Fortaleza do Alegre, né, contra o União São João do assentamento Muxuré. Que também no mesmo dia vai estar o outro jogo, que é a Escola do Campo. Inclusive, o Brasil mandou um abraço. Brasil. Pedi para você mandar um abraço para ele também. Me cobrou. Brasil! Isso aí é. Né? A Escola do Campo. É outra novidade, né, Renato, que a gente tem, as escolas do campo. Que vão poder participar também. Vão poder participar. As escolas de ensino médio do campo vão poder participar desse campeonato. Que a Escola do Campo vai jogar contra Náutico das Caraíbas, que é outro grande time forte aqui do município. Rapaz, está localizado nos assentamentos, a gente fica muito feliz com essa novidade. Pois é, rapaz, e você vê, né? Cada assentamento tem a sua representação e vai ser muito bom acompanhar. Então, sábado tem rodada e no outro sábado também tem rodada e até julho vai ter rodada aí até... Aí o feminino vai já, como são dois times só, Tanquinhos e o Fortaleza do Alegre que conseguiram colocar, né, o time feminino, só vai ser na final, né? No dia 13 no Estádio Carneirão. 13 de maio. 13 de maio. 13 de maio no Estádio Carneirão, a grande final feminina. Gente, muito obrigado, tá? O Rivaldo, Renato e Carlos, muito obrigado pela presença aqui no nosso Ponto de Vista. Voltem sempre e dêem notícias aí desse campeonato que a gente quer acompanhar. É importante e é muito bom ver as nossas comunidades do interior se movimentando e jogando bola. Isso é sempre muito bom. E claro, além da feira que ajuda economicamente e na saúde também com produtos produzidos de forma orgânica. Pois é, queremos agradecer o espaço na Sertão TV e fazer um convite para toda a população da cidade de Quixerambi que queira acompanhar esse jogo. Assentamento Parelha é na saída ali para Quixadá, próximo aqui pertinho. É, próximo ao hospital regional. Então, sintam todos e todas convidados. E o grande desafio que nós temos enquanto região é ganhar a Copa, trazer para a nossa região. Sempre, sempre, né, nas duas edições anteriores, quem levou o prêmio foi a região litoral. Então, tem meio essa rixa Sertão e Litoral. Mas o desafio é que um dos nossos times da região Sertão possa trazer o título da Copa aqui para a nossa região e possa também, além de ser só o futebol por futebol, que a gente possa fortalecer os nossos espaços, fortalecer assentamentos, acampamentos. E como a gente tem dito, usando muita frase do Sócrates, é ganhando ou perdendo, mas sempre com democracia. E esse é o espírito que precisa ter em campo. Não é uma rivalidade por rivalidade. É mais esse momento de partilha e o direito ao lazer que os nossos assentamentos e acampamentos têm. Então, obrigado. Sem contar que a final vai ser num palco do símbolo do esporte cearense, que é a Arena Castelão, né? Que tem histórias. Realizamos muitas, a final da primeira Copa, foi lá, no Castelão. A segunda, que foi o ano passado, a gente realizou no Estádio Municipal de Caucaia. E esse ano estamos aí para realizar no Castelão. Se Deus quiser, vai dar certo para ser lá no Castelão. Ano passado não foi porque estava passando por reforma pós-brasileirão, né? Mas esse ano estamos na expectativa para isso. É isso aí. Gente, mais uma vez, muito obrigado pela presença. Boa sorte aí nos trabalhos.